Bom, gente, aqui é o ML Monster. Vim falar alguns pontos negativos e pontos positivos que eu achei nessa corrida e mostrando as premiações também. Bom, gente, por um lado que eu gostei é pelo agora que eles adicionaram, tipo, 25 votos que muitas equipes dão, que só chega a 3 estrelas. Na maioria das vezes, quando querem segurar ponto, né, pessoal, para poder ficar na classificação e conseguir alguns elementos, células elementais de uma quantidade legal, sempre dão 30 voltas, 35 voltas, e é melhor, gente, porque já vai conseguir algumas células da Linterion. São muita, uma quantidade até legalzinha, gente, mas a diferença de para células eu também achei legal, tipo, geralmente as pessoas só dão até 50 voltas, ou então 30 ou então 25 voltas, mas agora, tipo, você se quiser dar pelo menos 35 voltas a 40, já sai bastante no lucro, porque já pega 100 células da Linterion, ou então 175, e fica muito mais fácil para upar ela direto, gente, com as células elementais e com os elementos que vocês podem pegar nas recompensas de posição, pessoal. Mas, por outro lado, gente, para quem fazia 50 voltas, não vai conseguir célula nenhuma. Para conseguir célula da Linterion, tem que dar 75 voltas. 75 voltas é muita coisa, gente. E também, eles deveriam colocar pelo menos a metade de 740 células, que é 370. 370 células, que deveria ser a metade, pelo menos, né, gente? Já que 100 voltas é um monstro 130, então eles deveriam colocar pelo menos 370 células para dar uma ajuda melhor. Mas por esse lado, gente, ajudou muito mais quem vai dar menos volta, porque, tipo, a não ser que você queira dar só suas 50 voltas mesmo e ficar com uma recompensa, que é a Linterion com 4 estrelas e esse baú assim, que vai dar esses avatares que são temporários, e essa chave, gente, essas chaves que vão servir para abrir esses baús aqui, que são de runas e de células da Linterion. Primeiro é de uma runa X por 325 joias, que é uma promoção sensacional, gente, que não se existe mais no jogo, só em alguns eventos assim. O outro é a outra chave que desbloqueia e vem 100 células da Linterion, é 450 diamantes. O terceiro é a chave de prata que desbloqueia, você pode comprar 100 células da Linterion, é 400 diamantes. O primeiro é bronze, 450, o segundo prata, 400, e o terceiro de ouro, 350, que pode conseguir, que é para conseguir, né, 100 células da Linterion. Eu acho que esses baús, os três aqui, não valem a pena abrir. O que vale a pena abrir só é o baú que vem a runa da Linterion. Ainda bem, gente, que eu já tô chocando aqui o meu Misca para conseguir uma runa nova de velocidade dos livros. Isso vai ajudar bastante para mim também. Eu mesmo achei isso, gente, dois lados, tipo uma faca de dois gumes. A gente até agora não deu nenhuma volta, a equipe ainda não entrou toda para poder a gente andar rápido. Mas a Linterion, gente, parece que ela vai ser muito boa. Vocês viram alguns ataques, ela tem uns ataques bem legal. Eu achei bem legal ela, e o design dela também sensacional. Agora eu mesmo achei que, tipo, em 50 voltas e 60 voltas eles deveriam colocar, tipo, células também, e melhorar a quantidade de células para 75 voltas, gente. Eu achei que eles deveriam, porque, tipo, quando a gente dá 100 voltas é um monstro 130, no mínimo ele era para ter 370 células. Continua a mesma coisa, gente. Primeiro lugar fica 40 células, segundo lugar 25 células. Eu vou ver já muita gente com esse monstro 130, muita mesmo, gente, isso eu aposto. E também tem aqui o que é a classificação, que fica aqui por liga, que é 740 células. Essa Linterion deve ser muito top, gente, que só fica aquelas equipes bem estouradonas, que gasta muito dinheiro mesmo. Mas é isso, gente, isso é o que eu tô achando da corrida. De um lado favoreceu, em outros lados não. Mas eu espero que eles deem uma diminuída nas quantidades de épicos e tal. Eu preciso conseguir mais joias, porque minha equipe quer dar 75 voltas. Eu tô fazendo a missão aí, mas já tô perto de terminar
é de 1700 joias, só que a missão é muito complicada, gente. É o Guns of Glory, bora dar uma olhada aqui só pra mostrar a vocês. Desculpa, virou aqui, gente. Cadê? Em progresso. Estranho. Que estranho, velho. Deixa eu olhar aqui, pessoal. Agora foi, gente. Aqui é alguns of glory. Eu preciso colocar o caixão no level 16 e tá no level 13. Porque tem que juntar os recursos. Tá meio complicado, mas eu vou conseguir as 1700 juntos. Mas é isso, gente. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho pra vocês sempre serem notificados dos próximos vídeos, gente. E é isso, pessoal. Muito obrigado aí. Deixa o like pra dar aquela força. E bora lá. Se tiver vaga aí na minha equipe, eu divulgo aí caso alguém queira entrar e tenha uma quantidade de joias considerável. E é isso, gente. Tchau, tchau.